Essas fotos são de como meu cabelo estava antes da pintura. Já estava bem desbotado. E a minha Ox é uma Ox de 20 volumes também, da mesma marca, da linha Igora. E eu uso também 50 ml, já que a proporção é de 1 para 1. 50 ml de tinta, 50 ml de água oxigenada. Aí você mistura, mistura.
Olha, terminar de um lado, a gente vai pro outro. Terminar a parte de cima. Cuidado que essa parte de cima é a mais importante. É a que fica à mostra, é a que todo mundo vai ver. Então, se você puder exagerar nessa hora aí, pode exagerar. Deixa eu descansar por 40 minutos. Bom, gente, esse foi o resultado depois de aplicada a tintura só no retoque da raiz. Minha raiz estava 3 vezes, estava enorme. Esse foi o resultado na raiz.